O pluralismo jurídico é composto pela multiplicidade de normas que vigem em determinada sociedade simultaneamente, sendo considerada como uma questão social e, em partes, como antagonismo ao monismo jurídico, ou seja, o monopólio das normas jurídicas que emanam do Estado e são exercidas por este. Sob a ótica sociológica, o pluralismo jurídico não é um fato recente e tampouco regional. Propaga-se por várias partes do mundo, inclusive no Brasil. O direito alternativo é um dos exemplos mais claros do pluralismo jurídico, sendo visto no Brasil por vários autores como uma forma alternativa de levar justiça social às pessoas, justiça essa que não se prende à norma jurídica positiva vigente. O direito sempre foi visto como as normas jurídicas que efluem do Estado. Porém, a sociologia jurídica passou a dar novos conceitos para essa afirmativa, conforme arrimam Diana Lúcia Sabadell e Manuela Lorenzo, respectivamente, quando dizem: do ponto de vista jurídico e social, a sociologia aprofunda mais os seus estudos de forma empírica e traduz os anseios da sociedade quanto à falta de uma norma jurídica que realmente lhes seja favorável. Observa-se que esse direito paralelo, ou alternativo, assim chamado, é uma criação para remediar falhas não cobertas pelas normas jurídicas, e também como um dos mecanismos usados para suprir essa deficiência. É visto também por muitos estudiosos como uma proposta de nova interpretação do direito por seus aplicadores, tendo como objetivo o favorecimento da justiça ao caso concreto. Enquanto padrão de juridicidade, comprometido com a promoção da dignidade humana, o pluralismo jurídico tem sua origem em sociedades marcadas por desigualdades e injustiças sociais, principalmente nos países periféricos e subdesenvolvidos, integrantes do bloco chamado Terceiro Mundo, cujos grupos sociais encontram-se envoltos em acirradas lutas de classes e onde o Estado não consegue assegurar às maiorias condições mínimas para uma sobrevivência digna. Não obstante, o fato de se criar um direito paralelo não é garantia de paz social, pois não prima apenas por princípios éticos, mas está sempre em busca do bem comum. Às vezes, esse direito que pode ser a salvação de uma sociedade torna-se tão nocivo ao ponto da própria sociedade reconhecer ainda mais a ausência do Estado, caso este não seja efetivo ao encontro das necessidades sociais, na linha dos costumes e padrões daquela sociedade. Vale lembrar que o pluralismo proporciona a possibilidade de uma revolução do pensar jurídico, por se distanciar de antigas formulações plurais e por não ter vínculos individualistas no mundo social, mas dos interesses coletivos. Ou seja, é uma proposta antagônica do pluralismo planejado de uma democracia liberal burguesa, elitista e tradicionalmente conservadora, que privilegia setores exclusivistas, minorias e seus projetos capitalistas com poder de decisão, em detrimento das prioridades coletivas. Encontramos no pluralismo uma nova oportunidade, um grande impulso para um novo modelo jurídico que aproxime o Estado e suas instituições do povo, em busca de atender suas carências sociais, gerando confiança mútua para o desenvolvimento ordenado e sadio da sociedade. Thank you.
be back.